isso, levante a mão e adore a Deus. Hoje eu te revisto com este poder e com esta graça. Receba essa unção ministerial agora. Papapá. Recebam vidas, nervos, sangue. Recebam vida agora. É no nome de Jesus que eu ordeno que todo mal desapareça dessa perna, deste corpo. Sobe agora, vem. Vem. Vem, homem de Deus, vem. Vem.